Depois de última viagem que eu dei carregar de verdura mesmo, pra viajar pra longe, foi o dia que eu comprei a Judite. E dessa vez a gente arrumou uma carguinha aí pra eu ir viajar amarelão na 2EX, né? Então é isso aí. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Tamo indo pra Juazeiro, Petrolina, mais uma vez, né? Galera que me acompanha das antigas aí sabe que eu era verdureiro. Hoje eu tô enferrujado, mas vamos embora. Vamos fazer o que nós gostamos. Olha os guri aí, ó. Salve pro canal! Aê, salve, cara. Aí, galera, o shopping foi lá carregar pra mim. Vamos estrelar aqui, vamos passar pra lá. Caminhão de vocês, lembrando que esse caminhão aqui pode ser seu. Link tá na descrição do vídeo. Falta organizar só algumas coisinhas agora, que é o quebra-sol que chegou ontem, só que eu não tive tempo de trocar. Tranquei a chave lá dentro, esse trenzinho aqui que perdeu de novo. E ressolar os pneus, hein? Vou ressolar os pneus pra entregar pro ganhador. Pé solado já. É isso aí. Deus me abençoe hoje com mais uma conquista. Vocês vão ver nos vídeos pra frente aí. Conquista pra mim, que vai ser de vocês. Top. Eu acho que essa vai travar o sistema. Mas, então tá aí. Essa aqui tá podendo ser sua. A gente colocou os foguinhos, forrama interna. Tranquei a chave lá dentro. É, forrama interna. Na sonzeira, é isso aí. Pode ser sua, hein, galera. Chama. Pintura toda original dessa cabine. Só foi polida agora. Tancão de inox, 6 rodas de alumínio, suspensão A, eixo de ônibus pra dentro. E galera, aí vocês vê. Vamos engatar o amarelão então, na minha carretinha, pra mim se jogar. Tá aí, ó. Só quem foi lá carregar pra mim é os guri. Vamos, ó. Ah, curtiu, cara? Parabéns, valeu. As ferramentas de seu agrado? Valeu, aí, ó, é nóis. Tamo junto. Meus também. Aí, galera. Se liga. Peça o choquinho veio desfilando, ó. 540. É 2EX. Rolava uma viajada. Eu e o Bruno Garcia, né? Os 540 das 2EX. Ah, só porque aqui, Bruno. Aqui foi dado uns parafusos, hein? Tá mexidinho, meu velho. Mas nós ia desfilando bem massa, assim, ó. Vamos ver como é que vai ser ali. Diz, cara, diz o Fábio da Gedista, tá 600 cavalos. Vamos ver. Ó, ah, pô. Deixa eu fazer um riozinho aqui pra galera. Pera aí, calma. Aí, e aí? E aí, sobe correndo? Só caiu uma massa, só a décima primeira. Meu? Só voltou uma? Tá subindo. Quer que eu vou lá, não? Você é doido. Galera, o Choquinho tinha parado de gravar vídeo pro canal dele. Você gravou pro canal hoje? Aí, vou voltar no primeiro vídeo hoje, tinha um tempo que eu tava parado. Eu já voltar. Isso aí então, galera. Bora se jogar. Aí, rapaziada, tá isso aí, ó. A minha mãozão de choquinho vai voltar pra carreta dele. Ó. Chama. Aí é ferramenta, doido. 540, 6x2, mexidinho ainda. E a nossa carrada tá aí, ó. Tu é doido. Vai eu desfilando em busca do Juazeiro. Vou explicar aqui, galera. Eu conheço tudo, que senão depois vai ter uns comentários idiota. Juazeiro, galera, é encostado em Petrolina. Do lado fica a Bahia. E do outro lado da ponte fica Juazeiro do Norte. Então, do lado Petrolina, então lá é divisa dos estados. Já foi muito pra lá. Já fiz entrega de carro lá no patinete. Dessa vez, já que o Gustavinho vai comigo, eu vou levar o Fresley. Galera que me acompanha das antigas aí, lembra do Fresno? Quem vai viajar eu e o Fresno. Olha a minha carrada. Queria ter feito a amarração mais top, galera, com mais rondando, tudo e tal. As cordinhas mais perto uma da outra. Porém, a nossa corda não deu. Não tem costume. É, com isso aí, a gente tá aprendendo. Tem que ser, já abrir o jogo. Então, faltou corda. Comprar mais uns 200, 300 metros de corda aí. Chegamos lá pra carregar. Não tinha cantoneira. Comprei as lona nova, corda nova, cinta nova. Tirou tudo do plástico. Porém, não tinha cantoneira, o pessoal fez a gente pedir lá. Compramos, mandamos fazer rapidão pra carregar. Depois eu vou mandar fazer umas. Eu já tive umas a 16 inches, os preguinhos eram mais perto. Então dava mais corda. Mas vamos chegar lá, calma. Essa é a primeira carrada de muitas, se Deus quiser e Ele quer. Já subi em cima, já coloquei a bandeira. Lá vai nós, hein. Tu é doido. Primeira coisa que eu tenho é agradecer a Deus por todas as oportunidades de vida que me deu. Ele sabe do meu coração, ele sabe dos meus objetivos de vida e sabe que eu corro atrás para essas coisas. Tudo que acontece na minha vida tá acontecendo. Galera, hoje Deus me abençoou com mais uma coisa, não vou contar por enquanto, mas essa coisa que é um sonho meu, essa vai virar sonho de vocês. Vai ser o prêmio mais caro que eu vou botar para vocês e o mais top que eu vou botar para vocês até agora.
onde tá pronto. Deve demorar ainda uns 20 a 30 dias eu buscar ele, mandando preparar, mas vocês não estão entendendo, não. Então é tipo assim, é felicidade de eu estar indo viajar, felicidade de as coisas acontecendo, Deus tá abençoando. É isso aí. Agradecer a cada um dos inscritos aí, dos seguidores do Instagram, os fãs, que tem, realmente a gente tem fãs que se emocionam de ver a gente, de verdade. Eu tento dar maior carinho, maior atenção pra todos. Tem dia que a gente tem muita coisa pra fazer e não tem como. Aí tem as pessoas que se tratam pra gente como pessoas desumildes, mas não é, pessoal. A gente, além de ser um youtuber, ter seguidores no Instagram, a gente tem vida também particular. A gente tem emoções, a gente tem tristeza, a gente tem doença, igual todo mundo. Tem dia que não só eu como você também não tá com aquele mesmo ano. Então tem dia que a gente é diferente, né? Mas eu sei que essa viagem vai ser sorriso no rosto o tempo todo. Que Deus me guarde, me livre de todo mal, dos invejosos, que tem muito, mas bola pra frente e vamos se jogar. Eu desejo pros meus invejosos sucesso na vida e correr atrás do objetivo igual eu corro e dar certo, fechou? Aí, ó. Esse aqui eu vou levar pra você na porta da sua casa. Tu é doido. Se der certo, dava pra levar ele aqui em cima, hein, galera. Pensa. Lojinha GFM, galera. Muita gente fica perguntando aí. Tem o site www.lojagfm.com.br. Esse Instagram é o do PH, GFM002. Com ele você compra e a gente envia pra todo o Brasil. Pessoal, quiser vir aqui na porta da loja aqui, vou passar aqui. Lá é a 365, galera. Lá, rodovia que eu vou subir agora pro sentido Montes Claros, de Uberlândia, Montes Claros. Quem sobe pro Nordeste, tudo passa por lá. Desvide lá aqui, dá 2 km. E aqui já tem o retorno. Pra conhecer nossa loja, o caminhão do Choquinho tá aí. Sempre a gente deixa algum caminhão aqui pro pessoal, pros fãs ver. Esse vai ficar aqui durante esses dias que eu tô viajando. Não tem como eu abrir ele agora que eu tranquei a chave lá dentro sem querer. O chaveiro vai abrir, vai entregar a chave aqui na loja. Você conhece todos os produtos, leva um presente pra um amigo. Tem várias novidades, tem ETzinho, vai vir Dia das Crianças, tem roda de alumínio, pessoal, lá pra vocês verem, pra vender. Olha essa camisa da 1620, que perfeição, galera. Olha isso aí. Fechou, galera? Então é isso aí. Bora, que Deus abençoa, né? Mas vai nós pra mais uma viajada, e dessa vez agora. Eu não gosto de mentira, não. A última vez que eu viajei foi na Judite, 2021. De lá pra cá eu não viajei com os caminhões carregados mais. Agora eu vou voltar a viajar nessa aí. Trampar, né? O Gustavinho me abandonou. O pessoal Gustavinho também. Tá acontecendo a primeira viajada dele. O caminhão preto foi carregar em Cristalina pra cidade lá pra baixo, lá. Não sei o nome da cidade, não. Isso aí, ó. Carradona doida, velho. Vamos, né? Pneuzão Michelin, rodinha Rodline. Carreta novinha, tudo pintada. E bora se jogar. Os pneus tudo bonequinho, né? Chega, chora. Vamos ver se esse para-choque vai voltar, hein, galera. Vamos ver se vai voltar desse jeito aí. Tu é doido. Eu tô dando a volta nesse caminhão aqui carregado desse jeito aqui. A minha vida inteira foi no baú, né? Já comprei, já tive igual 1620 na caixaria. Mas eu nunca viajei, motorista que viajou. Vai ser minha primeira carrada. Que Deus me abençoe na carga seca. Bora jogar. Minha carretinha é mista, galera. Aqui é de mola. Aqui é de bolsa. E é isso aí, então, galera. Que Deus abençoe a carrada. Vamos se jogar. Choquinho tá lá na frente lá. Vou puxar lá pra frente, tá? E aí, rapaziada, então é isso aí, ó. Bora organizar pra sair de viagem, né? Vamos se jogar lá pro Nordeste. E o couro vai comer. Fechou, galera? E lembrando, galera, do nosso caminhão vermelho que tá na ação. Acredita, confia, que eu vou levar ele pra você em qualquer lugar do Brasil. 124G. Vermelha, com rodas de alumínio, tanque de inox, suspensão a ar, eixo de ônibus, gabine toda polidinha, gabine do caminhão todo original, chassi todo pintado, interna toda feita pra vocês, sonzeira, mas só ganha quem participa, hein, galera. É isso aí, na maior promoção sai R$3,30 cada número. Maior comprador vai levar um iPhone 14 Pro Max roxo ou 5K no Pix. E agora coloquei a nova pra vocês aí. Quem ganhar a 124, além de ganhar um kit do GFM, vai ganhar aí um ETzinho, irmão do Freza. Fechou, turma? Então, quem ganhar a escaninha vai levar um irmão do Freza. Eu trouxe o Freza pra viajar comigo essa viagem aqui, quer ver? Ó, o Freza. É os guri. Você vai ganhar um irmão do Freza. Falou, Tom? Então é isso aí, link na descrição do vídeo. Clica lá e participa que eu vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil. A última 103 foi pra Campo Grande. E a Fordinha foi pra Brasília. E a Scania vai pra sua casa, fechou? Então é isso aí, clica lá, acredita, boa sorte. Até o próximo vídeo já começa a viajada, hein? É os guri.